Sykes is a professional racer in a superbike series. And Tom, I would like to ask you about your racing style. Can you talk about a little bit? Yeah, you can do. I mean, I'm a little bit almost. I wouldn't call it old school, but I certainly don't get off the bike as much as a lot of the other guys. You know, I tend to. Elbow down. Correct. Yeah. I mean, you know, I still get the same lean angle, etc. But I tend to sit a little bit more on the bike or in the bike. You know, I feel a little bit more in control. I feel I can adapt a little bit better to the situation. And you know, I use kind of my shoulders and my back for wrestling the bike. Okay. Can you talk a little bit about the new BMW? Can do, yeah, it, for sure. I mean, that's what we're here to do. Yeah. What do you think about the bike in general? Weight, weight distribution, acceleration, gear shift? Yeah, to be honest, yeah, I've only ridden the bike briefly, quite some months ago now, but I really enjoyed it as a base motorcycle. The new S1000RR for me is at a very high level. It means, you know, that for what I do in the World Superbike Championship, it makes our life a lot easier that we have this already very high level of platform. But again, for me, when I rode it as a base bike, it's very well balanced. I felt that the engine itself was obviously very nice to ride, very light in terms of some parameters there. And on the track, you know, I rode it on the track, and it seemed to do all things, you know, really well. The balance of the bike, the shifting, I had no problem. And like I said, this transfers for a good race bike and, you know, good for the road users. Great. Thank you a lot, Tom. No worries. Cheers. Pleasure to meet you. Thank you. Cheers, mate. Not a problem. See you guys in the next one. Cheers. Cara, acho que a principal diferença da moto, da antiga para a nova, são dois fatores. Um é que o peso abaixou muito, são 11 quilos de diferença, e aumentou 8 cavalos, né? Além disso, a faixa de torque, de usabilidade da potência dela é muito maior. Então, a partir dos 4.000, 5.000 giros, você já tem um torque de quase 90% do torque máximo dela. Então, daí você já consegue ter uma usabilidade dela maior. Cara, eu achei assim, que em comparação com a moto antiga, ela tá melhor. Tem alguns pontos que eu acho que a antiga ainda tá melhor. Por exemplo, a nova tá muito mais ágil nas curvas. Você coloca ela onde você quer. Ela tem uma frenagem muito melhor, como você disse anteriormente, ela tem uma frenagem muito melhor do que a antiga. Olha, o câmbio não... Pelo menos pra mim, tá? Não tive, assim, 100% de confiabilidade nele. Tive algumas horas que eu fui pra subir marcha ou pra descer. Deu umas travadas, assim. Mas não sei se era problema na minha moto específica ou a maneira que eu tava usando, com um giro muito alto. Apesar dela ter o quick shifter, é um problema que eu percebi na minha moto. Mas eu me dei muito mal com o câmbio. Que nem você disse, eu não sei se era a moto que eu tava, apesar de eu ter trocado duas vezes de moto. Não sei se é o meu pé, se é a minha mão, mas eu tive dificuldade com o encaixe da marcha, coisa que eu não tenho com a minha S1000, que é um ano anterior. Então, esse é um ponto que eu não gostei. Outro ponto positivo da moto é, assim, a leveza dela, né? Mesmo na hora de você acelerar ou frear, apesar de ela ser leve, ela mantém um curso legal. Você sente um pouquinho a frente flutuar, mas é coisa pouca. Nada relevante. Pontos negativos, vamos lá. Tem três pontos que eu acho que poderia melhorar, né? Uma, a questão do preço. Negativo, câmbio, preço. Não tem como não falar desse preço que tá, acho que tá um pouco fora, né? Ela hoje tá custando R$ 91.950.
Porém, ela não vem nem com suspensão Ohlins, né? A suspensão dela é Marzocchi. E ela não tem a regulagem dela, não é full eletrônica, né? Só tem a regulagem eletrônica na compressão e no retorno. A pré-carga da mola ainda continua manual. Além disso, o freio também é um freio muito bom, que é uma parceria que a BMW tem com a Reis. A bomba é Nissin, a pinça é Reis e o disco é da Brembo. Não é um freio ruim, é um freio muito bom. Só que ele tem uma pegada muito mais progressiva do que era o freio da antiga. A antiga tinha aquela mordida inicial muito forte, né? Então você freava muito forte. Essa ela consegue ter um freio muito mais progressivo para você chegar. Eu recomendo esperar, não comprar agora, esperar um pouquinho, espera 6 meses, 1 ano para ver se a moto vai dar problema, se não vai, e depois, se eles atualizarem o preço e as specs, talvez em 6 meses, 1 ano, vale a pena. Agora, eu acho que não vale a pena.